woodpecker, the joy laugh bird happy. Keira Knightley. Pessoal, passa aqui cá sem saca de joy, joy na barra de joy's wind. Acho que eu vou do sou do Mushers. Ah, pessoal, meu, wey. Dara sou Mushers, vai ter baixo, vai. LED. Suara, sou mais um vale ser o Mushers, não. Vem o Mushers, você que não mata first, o vem visado, vada. It's yes. Surpass the past. Ah, visado, vai.